Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E neste vamos falar sobre animais terrestres e ouvir seus sons. São exemplos de animais terrestres os cavalos, vacas, bois, tigre, coelho, hamster, burro, porco, ovelha, cabra, búfalo, carneiro, galos e galinhas, gato, cachorro, e diversos outros animais que vivem especificamente na Terra. Os animais terrestres são animais que vivem predominantemente ou inteiramente na Terra. E, embora sejam de inúmeras e diferentes espécies, eles compartilham de uma característica semelhante. Ambos têm respiração pulmonar e precisam de oxigênio e água, além de alimentos para sobreviver.
Thank you.